E Jesus, será que é pedir demais? Nova fome, uma nova paixão por ti. Não é que eu não seja grato. Por tudo que tens feito em mim, mas meu coração tem queimado por ti. O meu coração tem chorado.
maior prazer. Deixa eu te contar uma coisa. Ao redor do trono existem seres, existem anjos, existem anciãos. E a escritura diz em Apocalipse 4 que existem raios, relâmpagos e trovões, vozes. Deixa eu te falar uma coisa. O trono de Deus é um lugar de muito som. Eu não estou falando que todo som tem Deus, mas olhando para as escrituras, eu acredito que quase todo lugar que tem Deus tem um som. Você está me entendendo aqui hoje? Então começa a se movimentar, começa a se mover, começa a levantar a sua fome.